O poder da limpeza. Na palma da sua mão. Diga adeus à sujeira e à poeira com o poderoso aspirador. 4 em 1 Hyper Clear. Potência incomparável com praticidade sem fios. Com ele você não fica na mão, nas limpezas automotivas e nos cantinhos da casa onde você não alcança. Com uma sucção poderosa para eliminar poeira e migalhas com facilidade. Mais do que um aspirador e soprador, o Hyper Clear também atua como inflador e desinflador, sendo perfeito para inflar boias, colchões e outros objetos. Nosso Hyper Clear tem uma bateria potente de 1.200 mAh para 1 hora de limpeza contínua para uma carga. Diga adeus à sujeira e garanta seu Hyper Clear agora com frete grátis para todo o Brasil, um produto de qualidade com o preço que cabe no seu bolso.